eu comecei fazendo. Mas já usei pra Mi menor. Aí depois, quando caiu pro Ré, eu já imaginei também como fosse o campo harmônico de Ré maior. Eu não imaginei o Ré mixo lírico, como seria para ser o tom do próprio Mi menor. Aí que foi que eu usei? Usei a escala de Ré maior. Então, já dá uma sonoridade diferente, já dá uma mudança de tom na hora que você está na hora de improviso. Então, quando cai para o Dó sustenido, foi a mesma coisa também. Usei também o Dó sustenido menor. Usei, ou seja, para cada acorde eu usei sua própria escala, não pensando num modo grego, não pensando num único tom, pensando em tons diferentes. Você fez a música, né? Pra gente que tá assistindo. Então, eu queria saber como é que você pensou nessa composição, né? Como é que foi uma coisa premeditada? Como é que nasceu essa ideia de você ficar mudando a tonalidade do solo? Como é que você, assim, fez essa concepção, né? E uma dica pra gente, como é que faz para que isso seja uma coisa natural, por exemplo? Quando a gente ouviu essa música, não parecia que você tava fazendo essas mudanças tão radicais. Como você está explicando isso para a gente agora, né? Agora a gente entende que é uma coisa radical, mas para quem estava ouvindo aqui, a gente não notou que você estava mudando de quatro tonalidades. Né? Isso é uma coisa que é difícil, né? Em composição, coisa extremamente difícil. Parabéns aí, dá uma dica aí.